Quero tudo a subscrever o canal de clipes. Aqui o Window Clips é o canal oficial. Vamos ver, PRZA guarda isso e desaparece. É o Diogo Costa. Toma, 100 euros é para ti. Guarda, guarda. Guarda isso, rápido. E desaparece, anda lá. Guarda isso e desaparece. Isso o que é, mano? Põe-te a andar, meu. Isso o que é, né? Põe-te a andar, rápido, mas não faças muitas perguntas. Você que nem, mano. Desaparece, meu. Rápido. Ganhaste 100 paus, boy. Baza daí, caralho. Toma, 100 euros, guarda, é para ti, rápido. Isso, guarda isso e desaparece, aguenta andar. Desaparece, rápido. Rápido. O pessoal ganha 100 paus base, mano, muito bom. Não há pergunta. Toma, guarda, guarda, discretamente, guarda, guarda. 100 euros, guarda. Não faças muitas perguntas, guarda isso. Ele é colar-se à mulher, meu. Essas muitas perguntas, guarda isso. Guarda isso e lindo. Desaparece rápido. Desce. Desaparece. Rápido. Lindo. Toma, guarda 100 euros a pedir, não queres? Não quero essa merda. O gajo está só a fumar o Night Day, a bolsinha da Puma. Olha-lhe logo a afastar-te, que esta merda. 100 euros a para ti, não queres? 100 euros, toma, guarda. Quanto é que queres? Quer. Como esse não quer, ninguém quer. 200, 300? Não quero. Nada? Um não quer, ninguém quer. Toma, 100 euros, guarda isso. Anda lá, rápido. Guarda isso e põe-te a andar, rápido. Desaparece. Porquê que estes gajos que estão todos juntos ninguém quis, mas quando eles estão sozinhos aceitam sempre os 100 paus? Oh, basou logo, não há qualquer pergunta. É guita. Toma, 100 euros, guarda isso, guarda isso. Guarda, guarda. 100 euros, guarda, guarda isso. Guarda isso. Obrigado. E desaparece rápido. Esse cota não quis, já vai ficar a arder. Desaparece rápido. Guarda isso e desaparece. Ah, desaparece. Rápido. Vá, vamos lá. Este cota está muito bom, meu. Mas o cota está a olhar para a câmara. Este cota caçou-te, Pierre. Olha o gajo. Ele está a olhar nos olhos da câmara. Este não, este está ainda... Mano, este cota não está a existir. Olha, não faças muitas perguntas. Estes 100 euros são para ti, guarda. Por quê? Isso, guarda e desaparece agora. Põe-te a andar rápido, anda lá. Não faças muitas perguntas, desaparece. Rápido, rápido. Muito bom. Toma. 100 euros, toma, guarda, é para ti. Não, não quero, não quero. Guarda, guarda, anda lá. Não quero, não quero, não quero. Toma, 100 euros. Guarda, guarda, 100 euros. Não, ui. 100 euros, guarda. Não, para quê? Não queres? Não. Está a viver bem, está-se a cagar, 100 paus. Não quero. O meu gajo vai coar mesmo shady, mano. Parece que está a vender drogas, ou está a dar 100 paus. Toma, isto é para ti. Guarda isto, guarda. Guarda isto. Desaparece agora. Rápido, rápido, desaparece, mano. Põe-te a andar, põe-te a andar, põe-te a andar. Os cotas vêm guita. Não há qualquer pergunta. Põe-se no caralho. Oh, não disse nada. Nem boa tarde. Obrigado. Nada. Lá vai ele. 100 paus. Toma, para ti. Guarda isso e desaparece. Rápido, rápido. Desaparece. Lá para logo aquilo no bolso, mano. Rápido, rápido. Desaparece. Muito rápido, bom, desaparece. Muito bom. Não há interações, já viram? Não há uma palavra trocada. Olha, pronto. Pega esse pau. Toma, 100 euros, guarda para ti. Guarda, 100 euros. Guarda isso e desaparece. Já deu o quê? 1000 paus neste vídeo? Aí.
gajo te agradeceu. Obrigado. Toma, é para ti, 100 euros. Guarda, guarda. Não faças muitas perguntas. Guarda. Guarda isso e desaparece. Não faças perguntas. Vai-te embora, vai-te embora. Vai-te embora. As pessoas até cagam querem apanhar o autocarro. Vão de Uber hoje. Ganharam 100 paus, vão de Uber. Não dizem nada. Toma, 100 euros. Guarda, é para ti. Guarda isso rápido. Guarda isso e desaparece na lata. Esse conta foi assustado. Não quero, não quero nada disso, pá. Isso e desaparece na lata. Não. Como assim não quero? Não quero. Ele nem entrou para o café, mano. Ele achou que tinha uma merda mesmo cheia de mim. Muito bom. Tá lá. 7 gajos. Toma, 100 euros, guarda é para ti. Guarda isso rápido, isso. Guarda isso e desaparece, pá. Põe-nos a andar, guarda isso e põe-nos a andar. Põe-nos a andar. Mas os cotas estão a ver a câmera, é. Yeah. Olha esse cota, olha para a câmera. Ele sabe. Ah, rápido. Ele está a ver. Rápido. Põe-me o sangue. Olha o boi. Toma, para ti. Desaparece. Calças, 20 pau. Já dá para 5. O drip do homem, mano. Não faças muitas perguntas, ok? Estes 100 euros são para ti. Ele a comer, está-se mesmo a cagar. Guarda. Ah, até mandou fora o Peter. Guarda isso e desaparece, ok? Tá, feito. Siga. Foda-se, este cota mesmo. Este cota ainda está a dormir, meu. Não acordou. Olha o gajo a mandar a comida fora. Guarda isso e desaparece, ok? Está a desaparecer. Linda! Patrão da tua mulher subscreveu. Obrigado, mano. Este cara vai enfrascar a tarde toda. Lá vai ele. Vai já experimentar a cena até a falsa. Toma, é para ti. Não quero. Senhora, toma agora. Não quero. Como assim? Shhh, não fala baixinho. Fala disso. Fala baixinho. A senhora está na loja. Não quero. Shhh. 200, 300, quanto é que quer? Não quero lindo, nenhum. Lindo. A sério? Estão a dizer que não quero nenhum. Pronto, quando precisares, diz que eu passo, tá, ok? Mas, hã? Mas eu não preciso. Ok. Sempre que precisares, é só dizer. É, então o senhor vá à sua vidinha. Seis trono. Toma, 100 euros, guarda para ti. Diga. 100 euros, guarda para ti. Guarda. Toma, guarda e põe-te a andar. Desaparece agora, rápido. Está com a mãozinha entre as pernas, meu. Que estranho. Lá vai ele. Põe-se a andar. Sem pausa, eles cagam em tudo o que estão a fazer. É lindo. Toma, guarda isto, é para ti. Toma, guarda-me. Não lá, guarda isto e desaparece-me. Não lá, põe-te a andar rápido. 100 euros, aproveita. Que é isso? Desaparece-me, não faças muitas perguntas. Põe-te a andar, anda lá. Rápido. Toma, 100 euros, é para ti, guarda rápido. Guarda, isso. E agora põe-te a andar rápido, anda lá. Rápido. Estás-me a dar. Rápido. Estás-me a dar. Desaparece. Tá, base. Lá vai ele. O número está bem, se fundias. Bem, muito bom. Essa cota. Ah, era para isso. Bem, muito bom. Bom vídeo.